Gente, olha lá, ó, um bicho. Aonde que eu não tô vendo? Cleusa do céu, acho que você tá doida. Peraí. Ele tá chegando perto, ó, vai. É tudo eu aqui. Eu que limpo, eu que faço a comida, eu que preparo a cama, eu que arrumo a cama, eu que faço tudo nesse navio. O chefe não faz nada. Quer saber? Eu vou subir lá em cima. KKKKJKK. Gente, cuidado! Monstro, Lelê! Cadê ele? Onde é que ele tá? Misericórdia! 2 horas depois.